Qual é, rapaziada? Vocês estão bom, né? Vamos ver hoje aqui um fone muito bom, cara. Um fone gamer com isolamento acústico, com microfone duplo, um microfone externo e o padrão que fica no próprio fio. É um fone de ouvido para telefone, porém com microfone externo, igual de headset, assim como a gente já viu aqui no canal. Porém, esse modelo é muito top. O vídeo de hoje está sendo patrocinado pela Plextone, que inclusive eu já fiz um vídeo falando dela aqui no canal. Seja muito bem-vinda aqui à família Análise Geral. Uma observação aqui no vídeo de hoje é que eu tô um pouco gripado, então a minha voz pode acabar oscilando um pouco, pode acabar falhando aqui, porque fica um pouco difícil de respirar. Mas é isso aí, antes de começar o vídeo, já vai deixando o seu like, se inscreva aqui no canal, compartilhe o vídeo com um amigo e ativa o sininho para não perder os vídeos novos que estão saindo toda quarta e sábado às 13 horas. E comenta aí embaixo uma ideia para fortalecer nos vídeos aqui do canal. Eu sou João Vitor e seja bem-vindo ao canal Análise Geral. Então é isso aí, sem mais enrolação, bora pro vídeo. Aí, rapaziada, a gente tá aqui com a caixa. Eu não vou mostrar outro lado aqui pra não mostrar as informações pessoais aqui e tal, de endereço. Mas enfim, chegou desse jeito aqui. Já vamos abrir já. Olha só, mano, até que é bonitão a caixa. Vou tirar esse aqui de lado. Aqui uma pequena nota da Plextone agradecendo por ter comprado na loja. Inclusive, o link vai estar na descrição e no comentário fixado, tá? E aqui está o fone que a Plextone mandou aqui pra gente, que é o Mui RX3, com microfone duplo, cara. Que legal, mano. Muito bom, muito bom. Aqui na parte de trás temos algumas informações do próprio modelo. Vamos procurar aqui. Aqui temos microfones com redução de ruído e anti-interferência de 4 mm e com uma ótima qualidade acústica e tal. Vemos aqui que ele também diz que ele tem a cor preto, roxo e verde, além desse próprio vermelho aqui. Olhando assim já dá para ter uma ideia de como que ele é. Tem um botão aqui de pausar, ativar a música, Google Assistente e tal. Creio eu que esse daqui seja para você deslizar, para aumentar e diminuir o volume. E o microfone duplo, creio que funcione assim, esse primário aqui, o principal. E tem esse que fica padrão aqui, como em vários outros modelos, dentro dessa própria caixinha aqui. Mas enfim, vamos parar de enrolação e abrir isso aqui, que eu tô muito curioso para ver a qualidade desse fone aqui, mano. Cara, olha só que da hora esse efeito, mano. Fundo fosco com a imagem do fone aqui brilhante. Dá a sensação de que você comprou um produto com a qualidade muito boa mesmo, cara. Abrindo aqui, ó. Vamos ver como que ele vem. Caraca, mano, que top. O cabo é é emborrachado, cara. Que doido. Cara, muito bom, mano, muito bom. Microfone com entradinha padrão aqui é em relação às outras entradas aqui de P2, essa daqui é bem menor, tá? Não é do mesmo tamanho. Cara, muito top, de verdade. Tem um manual aqui atrás, já já a gente vai olhar, e uma nota de autenticidade da Plextone. Caraca, é enorme o fone. Mas a qualidade também deve ser incrível, mano. Deve ser muito boa. Ah, aqui embaixo aqui também, ó. Ah, isso sim, meu garoto. É isso sim, ó. Isso sim faz uma diferença absurda para você poder usar ele no computador, cara. Ah, tem mais coisa que além da borrachinha, ó. Vamos dar uma olhada? Ó, tem um par ali, dois, três pares. Bacana. Aqui, ó, aparentemente esse detalhe aqui é para você poder juntar os fios. Encaixa um aqui dentro e outro do outro lado. Ah, deve ser isso mesmo, cara. Aparentemente deve ser isso mesmo. Mano, isso aqui é muito bom, cara. Isso aqui é muito bom para você prender na roupa, não ficar balançando o microfone de um lado pro outro ali dentro da camisa e tal. Muito bom, cara. Muito bom. Bom, vamos dar uma olhada aqui no manual. Eu tô vendo tudo pela primeira vez com vocês aqui, tá? Tanto que eu tava até lacrado. Bem que eu suspeitava. Aqui, ó, você aumenta e abaixa o volume. É isso mesmo. Aqui o botão. Tem um furinho aqui para captar o áudio, né? Bom, não há muito assim o que se falar, né? No manual. É padrão. É um fone de ouvido. Você encaixa e usa. É, não tem uma configuração para você fazer. Cara, muito bacana mesmo, cara, de verdade. Mano, o cabo é bem comprido, cara, muito bom esse aqui também. Mano, eu tô bobo, é a qualidade da proteção do fio, é meio que um tecido emborrachado, cara, muito bom, muito bom. Cara, eu tô impressionado com a qualidade da proteção do cabo, que é meio que um tecido emborrachado. Cara, isso vai proteger muito o fio para não correr risco de romper. E aqui, ó, ele é bem leve. Ele é bem leve, muito leve mesmo, cara. Muito bom. E ele é bonitão, cara. Olha isso aqui. Então,
Então, no geral, o unboxing é esse. Vou fazer alguns testes e já já eu volto explicando a qualidade desse modelo. Bom, pelos testes que eu fiz com esse fone, ele é muito bom. O abafamento acústico funciona muito bem. A qualidade sonora é muito boa, com grave e agudo bem equilibrado, sem distorção. O grave, de uma forma aparente, é muito bom de ouvir, muito bom. Tanto para você que gosta de jogar, quanto para escutar música, a qualidade sonora que você consegue extrair desse fone realmente é incrível. O microfone externo é bom, mas para um microfone próprio, como esse modelo aqui, não é igual um microfone de computador. Mas, cara, funciona bem. Funciona muito bem, sem problemas, não tem chiado, é tranquilo. Inclusive, o link da loja da Shopee vai estar aí na descrição, tá? Uma confiável, muito bom, direto, tem desconto, tem cupom lá. Vale muito a pena, cara, vale muito a pena mesmo. Por ele não ser pesado, acaba que não incomoda de forma alguma ali enquanto você tá usando, tá? Até mesmo com o microfone plugado, ele não causa peso e um desequilíbrio entre ambos os lados. Uma coisa que ajuda muito é essa ponta aqui em L, que, cara, facilita muito mesmo ali enquanto você tá segurando o telefone. Inclusive, essa ponta em L é muito mais favorável para você que tem uma tendência a mais de acabar estragando o fone, porque isso acaba protegendo ainda mais a solda que tem ali dentro e fazendo o fone durar bastante tempo. Uma coisa que eu achei muito útil também é essa questão aqui de você poder aumentar e abaixar o volume aqui no próprio fone, que, cara, facilita muito mesmo ali enquanto você tá fazendo as coisas, acaba tendo que abaixar o volume ali pra fazer outra. É muito fácil, cara, muito fácil. Pega aqui no peito aqui, um, dois aqui, acabou. Não há muito o que eu falar assim, porque o fone é simplesmente bom. Não tem problema nenhum, funciona muito bem. O link vai estar na descrição, tá? Abafa muito bem o som externo, tá? Mantém muito bem a qualidade ali. É equilibrado o áudio quanto o peso. Vale muito a pena mesmo, cara, de verdade. Então, meu amigo, o vídeo foi esse. Eu espero que tenha gostado. Se você gostou, já vai deixando seu like, se inscreva aqui no canal, compartilhe o vídeo com um amigo e ativa o sininho para não perder os vídeos novos que estão saindo toda quarta e sábado às 13 horas. E comenta aí embaixo uma ideia para fortalecer nos vídeos aqui do canal. Então, por hoje é só, aguarde o próximo vídeo, um grande abraço, com Deus e falou!